vamos ver aqui o que eu falo aqui. Vou trazer um vídeo pra vocês de slime. Vamos ver. Minha cola. Mostrando. Bota tudo. Tem ela no chão. Vou botar tinta. Pera aí. Olha aqui o negócio pra mexer. E bota. Hein? Vamos mexer tudo. Deixa. Eu posso aí depois tiro. Que pente. Vou botar isso aqui. Que isso aí? Água borricada. Um pouco. Pega com a mão? Pega com a mão. Quem sabe? E quando tá endurecendo. Vou pegar com a mão. Peca não. Quê? Vou pegar com a mão. Mexe até endurecer. Não. Segura. Até mais. Bota muito não. Fica muito duro. Mas até que tá funcionando. Coisa aqui, botar mais. Botar, acho que tá bom. Esqueceu do... Aquele... Como é que se chama? Bicarbonato. Não, mas eu misturei. Eu botei aqui dentro. Vai ficar o sacudinho. A cola, a tinta pra não derramar. Eita. Ixi, mas eu vou guardar a mãe, velho. Deixa eu botar um pouquinho. Na copa tomar banho. Tá no chão. Só um pouco. Será que tá bom? E aí? Hã? E aí, vai... Acabou? Não, peraí. Ainda falta muito. Então ainda não. Pouco.
Vou tirar isso aqui. Vai dar as coisas. Como é que você chama slime? Slime. Hã? Slime. Slime. É slime. E esse aqui? Ixi. Quer passar isso aí? O quê? Aqui? Então tá bom. Tira aqui. Passa com a... Pega ele lá e passa aí. É mesmo. Pronto. Será que tá bom? Encerra. Acho que tá bom. Encerra. Ah, galera. Acabou o vídeo. Agora é pra vocês deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber todos os vídeos novos. Fui!